Galera, vamos para mais um vídeo aqui no canal. Vamos deixando aquele like topado nesse do vídeo. Eu vi que vocês gostaram muito, mas muito mesmo, do vídeo que eu fiz regulando o som do Nego da Mídia, né? Vamos ver o que ele tá aprontando. Vim comer a cria. Deu um legal, Zequinho? Ei, cara. Vim com a minha cria. É isso aí. Deixa o like topado nesse do vídeo e vamos para mais um vídeo aqui. Vem, neném! Vem, neném! Tá chovendo! Vixe Maria, catarrento. Olha aí os caras metendo bronca de novo. De novo. Você que vai comprar seu primeiro som, compartilhe urgentemente esse vídeo. Por quê? Porque eu já tenho... Eita porra! Tá chovendo, meu filho? Vem pra cá. Pode não, filho. Ei, acaba de freia. Vem pra cá, menino. Vai, diz de novo. Deu uma freada, o som tava andando assim. O som voou entre os bancos lá na frente, quase me mata. Ah, do lado da viatura da polícia, ele já ficou rindo, toma aí, otário. Olha, aqui, pocô, tava tudo doido. O Rony já meteu a equipe tocar fogo o som. Já botou o voltímetro pra funcionar. Amassei o médio, quase que ela amadecia. Mas foi a corneta que amassou. Soltou aqui, voou, arrancou tudo aqui, quebrou pô. e voou aqui por cima, quase me mata. Isso aqui bateu na minha cabeça. E foi? Oxe, freada do canco, mano. Por quê, hein? O que apareceu na tua frente? O otário me fechou. Oxe. Tá precisando isso aqui aí, né? Aí não pode não, na chuva não, só de E dia. aqui, como é que faz aqui? Não, cara. Assim não, cara. Essa doido. Eu gosto de ligar. Sim, vamos mostrar primeiro o que ele tá fazendo. Galera, é o seguinte. Sou o Nego da Mídia. O que ele fez? Botou a bateria aqui. Já tá tudo instaladinho aqui, tudo certinho. E o fio mais grosso. Ah, diminuiu o fio do grafo, foi? Porque não chegava lá. Aí é 25mm. Não, pô, o grosso a gente tirou. O A grossão. gente passou o de 25 normal, porque não dava não, era curto. Vixe Maria, esse aqui é porque é equipe tocar fogo som mesmo. O negócio é pegar fogo aí. Pressão, é pressão. Controle do 64. Porque tem que ser aqui no mínimo esse de 50mm. É, né, mas... Pressão. Vixe Maria. Fio de 25, tá vendo? Aí quer dizer que dali pra ali não deu. Deu não. Não, porque se deitasse o banco ia ficar curto. Ia ficar curto, né? Ixi. E operante. Depois o cara compra outro. Porque você não vai ter que fazer aí não vai fazer a caixaria tudo novo. Aí vamos lá no massinho pra ver quanto é que ele cobra, né? No projeto, né? Fechar aqui bonitinho, pô. Fechar tudo bonitinho e tal. Tem que ver um projetozinho de caixa que não seja muito grande. Que Acaba com tudo que eu tô com raiva. Vou ter que dar o gás pra... Pressão, não tá nada não. Olha o outro onde é que tá. Vai, filma minha cara. Não tem pra nada não. Olha isso aqui, pressão. Ele tá com a chave de fenda, meu filho. Ele pegou aqui assim. Não, na tela assim. Vixe Maria do céu. Tá sem a chave, né? Lá? Vixe, Maria, pai, vai quebrar negócio aí. Aí, lascou. Bicho, carrinho. Oi. Certo. Ó, um segredinho. Pode ser que funcione, porque esse aqui tá meio fraquinho, esse bichinho. Bora. Média amassada. Ah, não. É fraquinho. Calma. Pera aí, né? Propaganda enganosa. Porra. É porque tá fraquinho, ó. Tá fraquinho. Pera aí, ó. Deve tá sujo. Ele deve tá sujo dentro. Tem a manha de abrir pra ver? Porque o meu quando fica fraco é porque tá sujo demais o filtro. Eu tô endoidando com esse médio assim, velho. Tô ficando problema psicológico. Só dá vontade de aumentar mais o som, que é pra ele empurrar ele com tudo, botar os graves no médio. Aí pra ele fazer assim, ó. Rapaz, foi aqui que rodou, é. Aquele vídeo bem aleatório, ó. Caminhoneiro aqui, que pintou a rodinha. Você pintou a tua rodinha com o Batoré, não foi? O Batoré foi, ele foi do outro lado, foi? Ah, esse aqui ainda pintou não. Esse aqui já acumulou dinheiro faz tempo. Esse dinheiro eu já ganhei.
Ah, esse aqui, não foi? Isso, agora demorou, mas ganhei. Ei, velho, tu é doido, fica bonito demais, velho. Sai, Toda vez que eu venho aqui, ele me arranca uma banda. arranca a banda É. e pinta a rodinha. Tá Olha, rodinha, dá o talento. vai, cola aí, ó. Tá aí, colado com o melhor pendrive do estado de Zé Alagoas. Tá tocando. Sim. Playboy do container. Playboy de container. É. Olha, perguntei ele sobre onde ele dorme, ele disse que dorme aqui no ar-condicionado. Eu vi ali, é executivo, tem que respeitar. Sim, cadê? Qual é o som? Como é que eu mostro aqui o som? Sobe aí. Sobe aí. Ali embaixo da cama. Eita, pera aí, galera. Deixa eu filmar os... Rapaz, caminhão é um negócio alto, tá, porra? Vou deixar a sandália aqui pra não sujar. Pode sujar o apartamento, não. A suíte. É que, eita, essa sandália minha é porque eu tá na minha obra. Aí eu não vou andar com a minha sandália não, cheia de cimento, né, velho? Fica debaixo da onda aqui. Tá com flash? Tá. Olha, galera. Olha o cara escondeu o som dele aqui, ó. Tá madeira da por isso que o grave tava comendo com tudo. É só tirar do pause, é? É. Não, esse não. Olha. Top da galáxia. Top. Ela pra dançar com meu peru. Então, pessoal, estou me dirigindo à concessionária, deixar a Tororoca da Veinha 4 dias, de 3 a 4 dias, para estar fazendo retoque na lateral. Rapaz, levei um pepinozinho. Tu acredita, galera, que eu paguei, ajudei a pagar a franquia do cara, para o seguro dele cobrir o carro e a moto, né? Homem, levei foi um fumo. O cara vai ser bonzinho. Tá vendo aí? Aí vou retocar o carro por conta própria. Ficou até mais caro, mas é assim mesmo, bicho. É aprendendo. É aprendendo. Galera, foi o seguinte. O cara bateu no meu carro com a moto. Eu acho que eu já até falei isso num vídeo, né? O cara bateu no meu carro com a moto. Aí eu fiz o seguinte. Aí o cara não tinha dinheiro pra franquia dele. Aí eu fui e ajudei a pagar a franquia. Para resolver ajeitar o carro e a moto. Oxe, é um seguro chamado Asus. Não façam esse seguro, porque até a moto dele tem quase 3 meses e não entregaram a moto dele. Daqui de Maceió ou qualquer canto do Brasil. Não faz. Já entrei em contato, já botei bem. Menino, é coisa de doido. Se eu mostrar para vocês, é revoltante o histórico de conversa aqui. Mas é assim mesmo, pisa. Lá vai o bebezão. Uma besteirinha ali, ó. Cadê? Ó. Agora eu tô de New Fiesta, meu patrão. Pega aí a visão, molecão. É, meu amigo. Isso aí, eu vou botar um combustível aqui. Esse Porsche, rapaz, existe não, bicho. Não existe não. Olha só o preço do combustível, meu patrão. R$ 7,29. E eu tô pagando do diesel, aqui tá R$8, velho. Deixa eu ver quanto é que tá o diesel aqui. Diesel comum, ó. Não, esse aqui ainda tá mais barato, ó. Tá R$ 7,70. Tem que respeitar, meu amigo. É pra quebrar o cara, né não? Isso aí. Ó, cheguei em Edson. Tá aqui, homem, tá sério, né, velho? Tá ficando barrigudo, assim não era assim não. A idade chegando, né? Você parecia aqueles bichinhos do Homem de Preto, tá ligado? Olha, daqui a pouco vai regular. Não sei se vai dar pra pegar. Tu fala? Tu vai também? Tu vai também? É? Pronto. Olha, galera, se liga. Vamos. Ó, o dono do som é aquele ali. Vou abrir aqui o Major pra mostrar pra vocês. Que porra vai isso aí? Ei, rapaz. Pss, cuidado, vamos. Se ligue. Rapaz, os projetos trio tá ficando imoral, pô. Existe não. Preste atenção nesse projeto aqui. Tem 2 baterias de 150. Isso é uma caixa trio, viu? Uma fonte de 200. Esse daqui é pro grave, que o pessoal tá usando muito. Caraca, deixa eu pegar aqui, ó. É o 3K4 3.400 ms. 2 barramentos. Olha a grossura do barramento. Filé, né, velho? Show de bola. Processador. Esse aqui com certeza é para os 2 metros na frente. E esse aqui é para as cornetas. Um HL
800, 4 canais. Deixa eu mostrar aqui. Rapaz, tá bonito demais esse projeto. Se liga só. E como foi inteligente, né? Subiu o médio, tá ligado? É um projeto que o cara fala, dava pra botar 2 graves. Dava, galera. Mas aqui ele não perdeu 100% a visão e não perde a mala, né? Fica um projeto bacana. 2 médios. E as baterias aqui, ó. Não perde 100% a visão da mala, né? Show de bola. Essa aqui é de Tixon e LTS. Ficou bonita a combinação aí, viu? Chiva é de 15. Rapaz, dá bom. Vou fazer de tudo pra gravar esse alinhamento. Pelo menos tocando pra vocês. Os meninos estão aqui metendo bronca. Essa paredinha aqui, ó, é dele ali do soldador. Eu nem sabia que ele soldava a caixa. O Edson tá aí. Olha o Edson. Olha o funcionário do Edson. Olha o projetozinho arretado aqui também, ó. É, meu patrão. Os caras de Marcel aqui tá botando quente nesse projeto. São Bob. Show de bola. Outra boba ali também, né? Esse é do Mazinho. Do Mazinho. Sem noção. Olha que massa aqui, ó. Uma trio. Rapaz, que somzinho arretado esse aqui, bicho. Pequenininho, ó. Um pouquinho alto, né? Realmente parece da altura do meu som. Mas ali com certeza é móvel, né? Ele fica com 2,10 ou fica mais alto um pouco que 2,10? Fica mais, Eu né? tenho 2,10. É mais alto do que eu. Ou é o que, rapaz? Ó, esse aqui é do advogado. Tem fé? Ó, é fé. Freio. Tá, porra. Vai vir um som do cranco aqui, ó. Você tá botando as orelhas desse som aqui. Esse aqui vai ficar massa. Esse aqui é com a caixa de que o Edson projetou, ó. De médio. Sai daqui que tá saindo os fiascazinhos. Show, show de bola. Qualquer coisa a gente completa o vídeo com o alinhamento do som do Peugeot.